Vai, Bertinho, do outro, deixa lá. Aí o banco de vídeo é só lá aí. Vai, eu não vi, ó. Aí, Sammy, vamos ser todos que é só lá logo. Mas eu fui hoje, vai. Vai, vou pra minha. Vai, se pinca que é uma merda, vai. Se pinca que é, vai.